uma celebridade fala, vira notícia, vira polêmica, vira escândalo. Foi assim no caso do baterista da banda Restart, que é um sucesso entre os adolescentes. Numa entrevista divulgada na internet, ele declarou que não sabe se existe gente no estado do Amazonas. Acho que eu queria muito tocar no Amazonas, né? Imagina se tocar no meio do mato, assim, sei lá, não sei como é que é o público de lá, não sei nem se tem gente, civilização. Seria bem legal tocar pra lá. A gafe do músico decepcionou os fãs, principalmente no Amazonas. Ele precisa se informar um pouco mais, porque aqui a civilização é muito boa, por sinal, né? Pra lá, pelo sudeste, pelo sul, as pessoas têm essa ideia errônea de que a Amazônia só tem mato. Poxa, Manaus tem o polo industrial, um dos maiores da América Latina. Como é que a pessoa não sabe disso? Não estudou geografia? É, parece que o músico, que tem 19 anos de idade, faltou mesmo algumas aulas importantes. O estado do Amazonas, de fato, abriga a maior parte da floresta amazônica. Por outro lado, a capital, Manaus, é uma metrópole com mais de 1.800.000 habitantes. É a sétima cidade mais populosa do país. Ingrid é de Manaus, tem 15 anos, é fã do Restart e sabe as músicas de cor. Mesmo assim, ficou irritada com a falta de informação do baterista. Fiquei, tipo, muito arrasada. Eu não gostei nada do que ele falou. Ele não conhece a cidade, ele nunca veio aqui pra ele ficar falando besteira. Sei lá, não sei como é que é o público de lá, não sei nem se tem gente, civilização. Em São Paulo, a galera também não economizou nas críticas. Ah, foi infeliz, né? Porque, tipo, a Amazônia, assim, não é só mato, mato e mato, também tem civilização. Uma coisa meio constrangedora pra ele e pra banda, né? Eles vão acabar se aposentando agora, já. Manchou a imagem da banda? Muito, manchou muito. Miguel Arcanjo Prado é editor de celebridades do Portal R7. Ele concorda que deslizes como este podem prejudicar a imagem da banda. Eu acho que o Restart é um grupo muito politicamente correto, né? Eles com aquelas roupinhas coloridas, eles são bem certinhos, ensinam a estudar, ensinam a respeitar os pais, falam de amor. E pra eles pega mal cometer um erro, já que eles são tão caxias. Quando percebeu o tamanho da confusão que tinha criado, o baterista tratou logo de se explicar nos sites de relacionamento. Thomas disse que tudo não passou de um mal-entendido. Galera de Manaus, de verdade mesmo, não rebaixei ninguém. Só pensava que Manaus era uma cidade como as cidades do interior, natureza. Não disse que a galera de lá não é civilizada. Que precaução é tudo quando você é celebridade. Você tem que tomar cuidado com o que você fala, porque o que você fala repercute. Então, se elas não dominam determinados temas, é melhor ficar de boca fechada. Apesar da polêmica na internet, a declaração desastrosa do baterista do Restart não parece ter atrapalhado o sucesso da banda. Os meninos acabaram de subir ao palco aqui em São Bernardo do Campo, na Grande São Paulo. E pela euforia do público, o deslize não foi tão grave assim. Não quiseram gravar entrevista sobre a polêmica. No mês que vem, eles finalmente vão se apresentar em Manaus pela primeira vez. Para os organizadores do evento, Thomas não foi preconceituoso. Não houve maldade, nós entendemos que não houve maldade nessas declarações. Nós vamos estar nesse show justamente para mostrar a ele essa hospitalidade aqui que o povo do Amazonas tem com todos os artistas. No que depender destas três fãs amazonenses, os meninos do Restart já estão mais do que perdoados. Eu vou continuar gostando, porque eu sempre gostei e eles são algo da minha vida. A maioria das músicas, assim, fala o que as meninas sentem, entendeu?
três amigas colecionam todo tipo de material da banda e contam as horas para o show em Manaus. Quando vocês saem pro show, a gente se treme todinho. Eu quis escrever uma canção que pudesse te fazer sentir. Está, mas não vocês. Aonde quer que eu vá, te levo comigo.